Galera, Velhote aqui de volta, eu estou aqui para mais um vídeo com jogos de celular, então se você gosta, deixa logo seu like, é muito importante, e também comenta nos comentários o nome de um jogo que você quer me ver jogando, pode ser tanto de celular quanto de computador, ok? Também não esqueça de me seguir no Instagram, Velhote Oficial, e no TikTok, Velhote Oficial também. E o canal do Novote, para quem quiser escrever, é Joga Novote, e o canal da Tia Graça Games, que tem sempre vídeo de Roblox com nós três juntos, é bem legal, se inscrevam lá, ok? E hoje, o nome do jogo é Flip Tumbling, em que o nosso objetivo é dar o maior número de saltos mortais que a gente puder e chegar em locais bem longe. Vamos lá? Então bora começar, galera, a aprender a dar saltos mortais nesse jogo. Então, 3, 2, 1 e vai! Clica aqui, bora! Salto mortal e vai! Eita! Comecei mal, galera! Caí de cara no chão na primeira tentativa, mas calma. Vamos lá, agora bora tentar, galera. Chega lá, vai. E... um... dois... salto mortal! Consegui! Beleza. Aí, ganhei mais, ó. Aí eu vou aumentar a minha velocidade ou o pulo pra que eu consiga chegar mais longe e consiga mais, né? Aumentei o pulo. De novo, level 4, pulo, bora ver se agora eu vou conseguir chegar mais longe até lá na cidade, que eu tô vendo que tem uma cidade, bora lá, vai! Pula aqui, beleza, vai! Nossa, agora olha, olha isso, nossa! Eita, caí de cara no chão, mas ó, eu cheguei aqui, e eu ganhei um giro grátis, beleza, vou girar novamente, subir de nível. Subi de nível, ganhei isso, tô nível 4 agora, eu acho que eu liberei um personagem novo, né? Olha ali, um novo personagem, vamos lá, olha que da hora, vamos desbloquear, como é que faz? É, não era pra eu ter ele aqui? Desbloqueei. Agora vamos lá com ele, galera, vamos ver se ele chega mais longe dessa vez dando super salto, vai! Um, dois e... nossa, vai muito longe, vai chegar na praia. Aê, consegui. Cheguei na praia, galera. Ó, beleza, fiz um pouso perfeito. Vou resgatar aqui minha recompensa. E olha aonde eu vou... olha, eu posso resgatar muito aqui. Resgatar, resgatar. E também, ó, mais um giro aqui. Tô ganhando bastante coisa aqui nesse jogo. 10.300 de dinheiro, valeu. Ganhei, agora vamos lá. Bora ver o que, que eu posso aumentar. A velocidade é muito importante pra gente passar, que a gente chegou na praia com o super salto mortal. Então, vamos ver aqui. Aumentar o pulo. De novo, ok. Vamos lá. Vai. Vai. E agora, galera, vamos chegar lá, vai passar da praia, será? Olha, dá pra passar da praia e... uou! Beleza! Consegui, galera! Olha, ganhei 55.900 e ganhei mais um giro. Tô aprendendo a jogar dessa vez, ó. Vamos ver o que, que eu vou ganhar. 100 gemas! Beleza, 100 gemas, ok. Vamos lá, agora... eu quero aumentar a minha velocidade. Será que eu consigo? A velocidade não dá, né? Tem que juntar um pouco mais de dinheiro. Mas, bora lá. Temos que passar na praia com o super salto mortal. Um. Dois. Lá vai, lá vai, lá vai. Uou! Agora vai a praia. Olha ali, depois a cidade, depois da praia. E... olha ali, dá pra desbloquear outro personagem depois daqui. Ó, cumpri um objetivo. Resgatei, resgatei. E de novo, mais um giro aqui. Vamos ver o que, que eu vou ganhar dessa vez. E... ixi, um pouso perfeito. Vou conseguir um pouso perfeito. Beleza. Então, independente se eu caia... se eu cair de cara no chão, galera, eu posso fazer um pouso perfeito independente disso, né? Então, de qualquer forma, eu vou fazer um pouso perfeito. Vou aumentar a velocidade. A velocidade. Agora, bora. Agora eu tô veloz. Bora ver se a gente consegue passar da praia. Vai. Um, dois, olha o mortal, super mortal e... uhul!
Vou passar da praia! Ih, não passei da praia não, hein? Olha aí, fiz o pouso perfeito que eu ganhei. Olha, pousou com estilo, mandou bem, hein? Vamos resgatar mais isso aqui. E não, obrigado. O que, que eu posso aumentar mais? Nada ainda. Então bora continuar de novo, vai. Um. Dois. Três. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Olha na praia. Super salto. Aê! Consegui fazer 7 saltos mortais girando, né, galera? 7 vezes. Bora ver se eu aumento. Vou resgatar isso aqui. E agora, deixa eu ver. Aumentei a minha velocidade. Bora ver se agora eu vou conseguir passar da praia. Vai, bora passar da praia. Quero passar da praia com um super salto mortal e... Uou! Ixi, não vou passar da praia ainda não, hein? Eita, caiu de... sem querer. Desculpa, foi mal. Caí errado desse salto mortal, galera. Então, peraí, deixa eu girar de novo. Opa! 30! Opa, quer dizer... Perfeito, vou aterrissar perfeitamente, galera, independente de qualquer coisa. Vou mandar bem, vamos lá. Tô com 100 mil. E um. De novo, dois. Lá vai, super salto mortal. Uhul! Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Olha, 8. 8 saltos mortais eu consegui fazer aqui. Vamos lá, não obrigado, agora eu vou aumentar minha velocidade. Aumentei a velocidade, vamos lá. Bora ver se agora eu vou conseguir passar da praia. E... Uou, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, consegui 8. De novo, né? Só que essa velocidade parece que não tá aumentando. Eu nunca saio dessa praia, tô sempre na praia, na praia, na praia. Quero sair da praia agora, né? Aumentei o pulo, vamos ver se agora dá pra sair da praia. Bora! 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Eita, 10, mas só que eu caí errado. E olha, ela tá aplaudindo. Acho que ela é amiga dele, né? Só pra ele não ficar triste, porque ele caiu errado. Mas, ok. Vamos lá. Ó, ah, libera um novo personagem. Eu tenho... Depois eu vou liberar ela aqui. Vamos ver. Eu vou continuar com ele. Gostei dele. Vai! 1, 2 e... Bora, agora eu quero sair da praia. Tem que conseguir 10 saltos mortais. Não, consegui 9. Beleza, mas tá tranquilo. Vamos ver. Já tô saindo da da praia pra chegar na cidade, né? É meu objetivo principal. Vamos lá. 1. 2. E... Sai da praia! Quero sair da praia! Ó, tô quase saindo, tô quase saindo. Saí! 10! Opa, beleza! Beleza, galera, deu certo, ganhei um giro grátis. Vamos ver o que, que eu vou ganhar agora dessa vez. 84 mil moedas! Valeu, valeu, consegui 84 mil moedas. Vamos lá. Eu vou aumentar o que aqui? Vou aumentar a velocidade. Vamos lá, agora vai. 1, 2, agora eu vou sair da praia. Vou passar girando na praia, olha isso. Quantos mortais eu vou conseguir fazer? 11! 11, galera, é meu recorde até agora. 11 saltos mortais. Tô muito forte, hein? Tô conseguindo muito salto mortal aqui. Agora eu vou aumentar minha velocidade e simbora. Agora eu vou desbloquear mais um novo personagem. E... Uhul! Vai lá! Eu quero chegar na cidade fazendo salto mortal. 11 ainda? Ah, mas não consegui chegar lá, ó. Pra desbloquear ele, preciso chegar um pouco mais lá, né? Então agora eu vou trocar de personagem. Vamos com ela aqui. Que eu... Opa! Cliquei sem querer. Tá, eu ia liberar agora, mas não deu. E... Bora! Mais pra ganhar moeda, vamos lá. Será que consigo 12? Ih, 11, só que ele caiu todo bugado. E ó, cumpri um objetivo, que era pousar de cabeça. Valeu. Foi sem querer querendo, né? Ok. Tô com 331. Nossa, é muita coisa, hein? Não, agora bora lá. Cadê?
Tem que fazer isso aqui. Vou desbloquear ela aqui. Vamos lá, agora bora ver se ela é boa personagem pra gente fazer o salto mortal. Vai. Um, dois e três. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tá indo, tá indo, tá indo, tá indo, tá indo. Opa. Eita, não deu certo. Calma aí. Ó, consegui ganhar uma coisa aqui. Calma que agora vai. Agora vai. Vai dar certo. Deixa eu aumentar aqui seus pulos. Vai. Um, dois e três. Uou! Tá indo. Tá indo, agora eu tenho que cair certinho. Ixi! Parece que é feito de borracha, né, esses personagens? Opa, não deu muito certo, ó. E ele ainda tá aplaudindo, ó. Pelo menos acho que ele acha que ela mandou bem. Vamos desbloquear um novo personagem. Ixi, eu só tenho 70 gemas, não posso, né? Mas, vamos lá. Acho que eu vou voltar com esse aqui. Vamos ver se ele vai estar bom. Vai. Um. Dois. Três. Agora vai. Bora chegar na cidade. Chegando na cidade. Passamos da praia. Com um super salto mortal e... Aê! 11, né? 11, só que eu nunca consigo passar de 11 saltos. Só consigo... Isso aí... Opa, consegui bastante dinheiro. Vou aumentar o pulo. Vai. Uma. Duas. E... Três! Uou! Quase chegando nas nuvens, hein? Aê, consegui. 12. Um pouco mais do que eu tinha, né? Vamos lá, preciso de gemas. Eu quero gemas pra trocar pelo outro personagem lá da praia, né? E... Vai! Uhul! Lá vai, lá vai, lá vai, lá vai, lá vai, lá vai, lá vai. Nossa! Caí de cara no chão. Eita! Ok, né? Ó, se eu preciso ganhar 100 gemas pra liberar um personagem novo. 100 gemas, por favor, vem 100 gemas. 100 gemas! Ih, não foi 100 gemas. Foram moedas. 420 moedas. 420 mil moedas, na verdade. Olha o tanto que eu ganhei. Deixa eu aumentar aqui, deixa eu ver o que eu aumento. A velocidade. Vai lá. Bora ver se agora eu chego na cidade. Uhul! Lá vai, bora ver quantos saltos eu vou fazer agora. Tem que ser 13. 12. 13, só que eu caí errado. Caí errado, mas não tem problema, a gente conseguiu fazer, né? O importante é tentar. Eu vou juntar mais dinheiro pra trocar pelo pulo. Lá vai, lá vai, lá vai. Uou! Bora, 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 agora vai, agora vai. Chegando, chegando, chegando. De novo? Por que que eu só tô caindo de cara no chão? Ah, galera, eu não tô sabendo fazer os saltos mais. Ah, tá, vai, vou aumentar a velocidade agora. Bora, bora, bora. Vai, eu torço por você, bora, amigo. Vai, vai, faça um salto da hora pra você conquistar um novo personagem. De novo no chão. Eu não vou mais fazer 13 não, galera, porque 13 saltos tá muito difícil. Eu só consigo fazer 12. Ou não sei. Vai. Aqui. Aqui. Bora. Agora vai, agora vai, agora vai, agora vai, agora vai. Eu acredito na sua força de salto mortal e... Ainda assim você caiu. Por quê? Por que que você tá caindo tanto assim? Você esqueceu como faz? Agora bora, aumentei o pulo. Acho que o pulo que precisa ser aumentado, galera, pra poder fazer mais saltos, né? Bora lá, agora vai, ó. Cada pulo ele vai bem mais alto, então. Opa! Deu certo! Consegui! Em pé agora. Ele tá feliz, hein? Tá feliz, conseguiu um novo recorde. E liberei um novo personagem. Só que eu não tenho gemas suficientes pra desbloquear, né? Ó. Aqui não tem, ok. Vamos lá. Só sei que a gente já conseguiu sair da praia. Então. Só que na cidade a gente chegou só no começo dela. Eu quero chegar lá no meio dos prédios, ó. Opa! Olha isso. 13! Beleza! Ó, tô mandando muito bem. Tô mandando muito bem, chegando muito longe.
Isso é muito bom. Vamos lá. Aumentar o pulo. Vai. Aqui. Aqui. E... simbora! Vai lá, vai lá, vai lá. Força pra você. Tempo no ar. O tempo no ar tá muito bom. 14! 14, só que ele caiu de cara no chão, galera. E eu ganhei um giro grátis. Vamos lá. Eu preciso de 100 gemas, 100 gemas, 100 gemas. Vem cá, 100 gemas. 100 gemas! Beleza, eu vou poder liberar um novo personagem. Deixa eu ver qual que eu vou escolher. Aqui, deixa eu olhar qual que é. Não, obrigado. Cadê? Esse aqui que eu quero. Vamos lá. É o de praia. Bora ver se ele é bom. Ok, tá super veloz. Vai. Bora, super veloz, salto mortal e... bora, super pulo. Se bem que ele tá vestido de praia, galera, e ele vai pra cidade. Vai entender, né? Vai entender. Ih, começou mal. Começou mal nesse jogo. Caiu de cara no chão. Aumentei o pulo. O pulo é bom, que a gente aumenta e vai cada vez mais longe, né? Lá vai, lá vai, lá vai, lá vai, lá vai. Simbora, simbora, simbora. Vamos ver se a gente consegue fazer quantos saltos mortais. Nossa. Olha, dá pra desbloquear um novo personagem já. Ok. Resgatar isso aqui. Ó, ganhei mais um giro aqui de... na roleta da sorte. Vamos ver o que que vem. 100 gemas! Opa, valeu. 100 gemas grátis. Fechar aqui. Ok. Vamos lá. Próximo. Vou guardar pra trocar aquele lá. O novo personagem que eu vou ganhar. Agora o meu objetivo é cair em pé, galera. Porque eu tô só caindo de cara no chão. Vamos ver se vai dar certo. 9. Aê! Pelo menos não caí de cara no chão, né? Ok. Deixa eu... não, obrigado. 15:47. Lá vai, lá vai. De novo. Ok. Super pulo, super pulo. Vai! Tô chegando na cidade. Tô chegando. Me esperem aí. Que... olha! 14! 14 saltos e caí em pé ainda. Mandei muito bem. Mandei muito bem. Valeu. 897. Vou juntar mais dinheiro aqui pra não gastar. Que a velocidade parece que não usa muito. Lá vai de novo, lá vai de novo. Uhul, lá vai, voando pelos céus. Gira. Caiu errado. Tá, né, fazer o quê? Fazer o quê? Olha, já tô com 1 milhão. Beleza, beleza, vamos lá. Agora eu vou liberar um personagem novo, é o último provavelmente, né, galera? Porque eu já tô aqui há um tempão girando. Daqui a pouco, coitado, tá tonto já, né? De girar aí não sei quantos saltos. O máximo que eu consegui foi 14. 15! Só que caiu de cara no chão, mas ok. Pelo menos tentou, né, galera? Tentou. Vamos lá. Ó, o novo personagem, deixa eu desbloquear. Deixa eu ver, vou desbloquear esse aqui. Vamos ver se ele é bom. Que é o da cidade. Lá vai o da cidade. Será que ele vai conseguir? Bora! Lá vai. Tem que fazer 15 saltos sem cair de cara no chão. Bora ver se ele vai. Será que ele vai? Bora! Torço por você. Ih! 15 saltos. Só que acabou caindo também de cara no chão. Ninguém consegue fazer 15 saltos sem cair de cara no chão, né, galera? Mas pelo menos agora vai. Bora lá. Pra finalizar. O último. E... bora! 15 saltos sem cair de cara no chão. Bora lá pra fechar com chave de ouro. Eu acredito em você. Ah, não! Quase! Por pouco! Não caiu! Ô, galera! Quase! Tá, vou tentar mais uma vez. A última vez de hoje. Ih, ganhei 100 gemas. Valeu. Vamos lá. Pra finalizar agora. 1, 2 e 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aê!
Finalizamos com 15 saltos mortais no ar, galera. Espero que vocês tenham gostado desse jogo. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho. E é isso. Tchau.